Galera, até que enfim chegou a 11ª geração Intel Core e até que enfim a gente pode mostrar os nossos testes com ela. Então, nesse vídeo, nós vamos dar uma olhada no rei da montanha, o topo de linha da 11ª geração. Este aqui é o Core i9-11900K, é o modelo mais poderoso da Intel para os processadores de desktop domésticos. Então, depois da vinheta, vamos dar um confere nesse cara. Cooler Master MWE Bronze 550. Essa fonte de 550 watts traz a tecnologia DC-to-DC, que reduz o ruído na onda da corrente. Design com cabos do tipo flat, para melhorar o visual do seu sistema, e também 5 anos de garantia. Mais detalhes no link na descrição desse vídeo. O Core i9 é um dos caras que tem a missão mais complicada no novo lineup da Intel, porque ele piorou. Se você olha as especificações do Core i9 de 10ª geração, então, deixa eu já abrir aqui para vocês darem uma olhada nisso. Se você vai lá e confere as especificações técnicas do 10900K, o antecessor dele, e ele, vocês vão perceber que, em geral, 14 nanômetros ainda, insira sua piada sobre 14 nanômetros mais, nós temos um aumento de preço, que isso não é uma evolução, quer dizer, depende de qual do lado da bancada de venda você tá, mas isso não é uma evolução, e ele reduziu as especificações de 10 núcleos para 8 núcleos. Então, ele já chega com sérios problemas, ele tem várias culpas no cartório, esse cara, antes da gente começar a testar. É claro que ele também tem, pelo menos, né, a gente espera que tenha mudanças na tecnologia, e a Intel introduziu algumas. Então, a primeira delas não é tão interessante para esse segmento, mas são os gráficos integrados. Então, nós temos a nova geração dos gráficos Intel Xe, aqui embaixo. Vê que nós trocamos os 630 pelo 750, nós temos a nova tecnologia de gráficos. Normalmente um cara que está buscando um produto que nem esse, normalmente vai para uma placa de vídeo, como é o caso da nossa bancada aqui, mas ainda assim, se você tem alguns ciclos de deep learning ou esse tipo de coisa que pode ser acelerado, tem uns gráficos eficientes para fazer isso, é sempre bem-vindo. E sei lá, às vezes dá um ruim na placa de vídeo, você tem algum gráfico um pouquinho melhor aí para ir usando até comprar uma placa de vídeo dedicada. Nas outras especificações nós temos a mudança da arquitetura também, então nós temos aqui o Cypress Cove de núcleos e a Intel conseguiu evoluir a questão das frequências. Então nós temos aqui capacidade, o boost dos dois, apesar de ambos estarem com boost até 5.3, nós temos algumas tecnologias novas, que é o caso do Adaptive Boost Technology. A promessa dele é, esses modelos Core i9, eles vão ter capacidade de manter por mais tempo as frequências lá em cima e em mais núcleos. Então, com isso, principalmente se você der as condições ideais de resfriamento, você entregar aí temperaturas abaixo dos 70 graus, é para esses caras serem bem mais agressivos nas frequências comparados com antecessores. E, claro, com aumento de frequências você tende a ter um aumento de performance, especialmente para o cenário que a gente está de olho nesse vídeo. Nosso foco aqui vai ser gameplay. Para quem quiser dar uma olhada em performance no Blender, performance editando vídeo, a gente tem a bateria completa. Lá no adrenaline.com.br vai ter análise dele do lado de rivais, aí vocês conseguem ver o nível de performance em aplicações profissionais. Mas eu tô aqui para jogar, então partiu o joguinho. Para nossa bancada de testes, nós temos aqui montado um sistema. Já colocamos um liquid cooling de 360mm de radiador. O objetivo aqui, então, é justamente dar uma olhada nesse lance das frequências. Então, a gente já dá um sistema de resfriamento mais robusto, porque a gente quer ver acontecer isso. Então, normalmente a gente testa com Noctua, mas esse é um cenário em que a gente quer ver mesmo em ação se essa frequência vai ser mais alta, e para isso a gente precisa das condições de resfriamento. Nós precisamos de um sistema como esse da Thermaltake, com 3 fans, um radiador mais longo para baixar as temperaturas. Placa de vídeo, uma 3080. No caso, a gente vai testar esse game, os games, né, em geral, na resolução Full HD. Então, se você dá uma olhada aqui nas especificações da 3080, ela está super dimensionada para esse gameplay. Então, ela vai entregar muito mais quadros do que provavelmente o Core i9 vai ser capaz de gerar. Com isso, a gente vai sentir qual é o limite da capacidade do Intel Core de entregar gráficos. Core i9 está aqui, então vê que ele já está operando a 5.1 enquanto a gente está fazendo fucking nada. Não estamos fazendo nada. Tá desktop aberto, não tem nada acontecendo, ele já está numa frequência bastante alta. Um dos motivos disso está acontecendo é que olha as temperaturas, né? Como a gente está usando sistema de resfriamento bastante robusto e ele está ocioso, ele está operando a temperatura ambiente, praticamente está aqui, temperatura ambiente, estamos aí na mesma temperatura do... E chegou a dar uns picos de 40 a 50, mas a gente não fez nada. E os picos de 5.3 já aconteceram em alguns núcleos, mesmo a gente está usando ele basicamente de modo ocioso. Bom, agora sim,
Ah, e outra coisa para a gente destacar aqui da plataforma é que nós estamos usando uma ROG Maximus 13 Hero, uma plataforma que já está atualizada para tirar as capacidades desse Adaptive Boost Technology. Então ela já está. Isso é uma coisa que cuida a galera quem comprar esse tipo de produto. Ele não veio por padrão, a gente precisou atualizar a BIOS e também a gente precisou habilitar esse recurso na BIOS. Então pode ser que você ligue essa combinação de hardware que a gente tem aqui e essa tecnologia não seja habilitada. Cuida lá na BIOS, você tem que ligar por lá. E agora sim dá para partir para uns joguinhos. Galera, primeiro teste, vou dar uma olhada em como está rodando o Warzone. E é um jogo que, para você atingir altíssimas taxas de chance de quadro, dá um trabalhinho. Vê que a gente está operando o Core i9, está operando pouco acima de 70 graus, a gente conseguiu pôr ele mais ou menos lá. Então, primeiro, a gente está usando um sistema de resfriamento líquido de um radiador grande, então se nem ele segura abaixo de 70 graus, nada segura, exceto aí a galera overclocker loucaça nos nitrogênio. Mas de qualquer forma, isso também quer dizer que ele está empurrando as frequências lá em cima e você tem permissão pra atacar todos, falta só descobrir o quanto subiu. Infelizmente, desde a décima geração a galera já deve ter reparado que nossos vídeos não estão mostrando mais a frequência dos Intel Core porque parou de aparecer, não está disponível no After. Não tem dinheiro para fazer nada aqui, não sei porque eu vim aqui. Não tá aparecendo no Afterburner, depois eu consigo pôr em modo janela. Ha! Coloco em modo janela pra gente conseguir ver lá no HW Info que mostra. Dê uma olhada no nosso gameplay do 10.900K. Lembrando que ele foi feito faz um tempo, então tipo... Não dá pra fazer uma comparação direta, mas a taxa de quadros que eu tô tendo aqui na faixa dos 160 a 180, dependendo da situação... Ah, eu errei. Ele é mais ou menos o que a gente tinha com o 10.900K naquele gameplay. Vamos lá, que aqui é gulagueiro. Aqui tem um baita processador, uma tela de 144 Hz. Eu tenho o hardware necessário para isso acontecer. Ha! Ah, já tá aberto ali. Ah, já pegaram os itens que tinha aqui. Ah, isso aqui é Burst. Ah! Erramos, hein? Erramos. Ah, mas levei ainda. Eu taquei o dedo como se fosse... Ah! Múltiplo shot e era Burst. Deixa eu ver se eu consigo assistir. E... Se não der ruim, vou tentar pôr em modo janela. Normalmente dá ruim, então vamos tentar. Gráficos, tela cheia. Vamos pôr em janela. Não, cadê o modo janela? Torce pra não crashar. Não crashou, ótimo. Cadê o... Quero assistir o cara. Nossa, o cara já morreu. Não deu nem tempo, mas vamos lá. Enquanto o jogo tá rodando ali atrás, a gente vai dar um pulo aqui na... No HW Monitor. Já que eu não consigo fazer overlay, a gente consegue ver aqui como é que ele tá operando nesse exato momento. Ver que tá com tensões relativamente altas. Nós estamos com a tensão no automático, não estamos fazendo overclock, mas ao mesmo tempo também é uma plataforma Z590, é uma placa-mãe entusiasta. Mas está puxando umas tensões altas. E aqui a temperatura, ó, vê que a gente não está longe daquele patamar dos 70 graus nos vários núcleos, que ele, em teoria, daria esse boost adicional. E temos... Uou, todos os núcleos estão 5.1. Caramba, vai ser alto. Por uma configuração padrão, né? A gente está com o Adaptive Boost Technology habilitado, então ele está fazendo isso por conta. Isso não é um overclock, você até consegue 5.1 potencialmente em um octa-core da décima geração, se você for lá ajustar bem certo tudo ali, tensão, até achar algo que equilibre. Mas sim, por uma configuração padrão a 5.1, sim, eu consigo ver os avanços em frequências. Aparentemente a gente está... Tá tendo frequências bastante altas em todos os 8 núcleos ao mesmo tempo. Bom, vamos jogar mais algumas coisinhas. Próximo teste, vou dar uma olhada em como está rodando o CS. Esse é um jogo que realmente os núcleos a mais da geração anterior não ajudavam. Esse é um game exigente em poucos núcleos. Ele quer a mesma frequências lá em cima, latências lá embaixo. É.
Acredito que eu errei tudo isso de tiro até agora. E agora eu morri porque eu mereci. Inclusive, deixa eu ver se eu não esqueci. FPS max 0. Uou, era isso que estava me impedindo de atingir 1 bilhão de FPS. Na verdade, 40. 400. Olha, levei 3 em sequência. Não sei quantos desses eram bots, na real, né? Au. Bom, acho que a taxa de quadros tá alta, né? Nossa, não sei nem como é que eu ganhei esse... Ah, eu peguei de surpresa pra lá atrás, morri ainda assim, ô vesgo. Tá, deixa eu aproveitar. Agora essa é uma situação um pouco diferente do que a gente acabou de ver no Warzone. Eu quero ver as frequências de novo, porque que a gente não tem uma carga tão grande em todos os núcleos. Aí, não tô vendo nada do jogo. Mas é isso aí, ele realmente tá fazendo uma fazendo um ajuste, tá fazendo frequências na casa dos 5.1 com picos de 5.3. Se eu matar alguém com a mira toda desajustada que nem eu tô aqui. Ele tá dando um boost em todos os núcleos, cara. Que coisa. É, acho que eu não vou conseguir jogar, ganhar maior parte da minha tela aí estatística. Vamos lá testar outra coisa. Próximo teste, galera. Esse aqui é Red Dead Redemption. Também estamos jogando com Full HD, tudo no Ultra. Que faz a 3080 ficar bem entediada. Só que nem tanto, porque, cara, subiu bastante. Deixa eu roubar um cavalo. Quero um cavalo. Sai, eu quero um cavalo. Deixa eu subir no cavalo. Qual é o botão que sobe? Aqui, isso aqui. Ihá. Estamos jogando o game a 120 quadros, o que são... Por um jogo que nem era pra ser um game competitivo, a gente já tem praticamente um Red Dead eSports aqui. Uhul! Consegui até que enfim. Eu tô há tanto tempo tentando causar um acidente no jogo e eu não conseguia. E agora... F dá soco? Mano, F é o botão que pega as coisas, mano, em todos os jogos do mundo. Agora deu um soco no... Nossa, agora o pé de pano foi embora. Quer dizer, agora o pé de pano bugou um pouquinho a física. E agora o pé de pano vai tentar ir de novo. Aí. Ó, ainda bem que ele não guarda ressentimentos. E olha só, 67 graus de operação do processador. Tá bem de boa, tá abaixo daquela faixa dos 70 graus. Então ele provavelmente tá dando novamente aquele boost em 5.1 em todos os... Foi mal em todos os núcleos. Yeah! Que eu tô me divertindo tanto com algo tão estúpido. Vamos jogar outra coisa. Próximo teste, galera. Vou sempre focar em games que demandam performance de processador. E PUBG é um game que tem mapa amplo, 100 jogadores. Dá trabalho pro processador empurrar uma taxa de quadros alta. Tô já saltando aqui. Tô vendo que tem treta ali, ali, ali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Beleza. Vai ser tranquilo. Você vê, o processador tá conseguindo rodar até relativamente estável mesmo. Esse começo, que costuma ser um pouquinho... dá uns coices, digamos assim. Que, gente do céu, falando em coice... Ai, se eu chegar com vida nessa porta, já é uma vitória! Ai. Só queria pegar mais um pedinho aqui. Ai. Tô ouvindo passos na madeira aqui, também é isso. São os meus próprios passos. Ali em cima tem um... A gente tem uma taxa que tá oscilando entre os 120 e os 200 quadros, dependendo do que tá rolando, o que que eu tô olhando. Eita. Estabilidade tá muito boa. A linha tá aqui é um traço.
Minha reta. Tensão de passos. Volta, volta. Ali. Ah, bem na hora que dá o plano de janela. Ah, como é que eu não ouvi os passos dele antes? Tá bom, pô, foi bom. Entre 120 e 200 quadros, definitivamente. E presente, rodou super suave, não deu nenhum stuttering. Mesmo naquela parte descendo, quando você tá saindo do avião. Foi bom, foi bom. Vamos jogar mais alguns games aí pra ver qual é. Mais um game com foco em performance de processador. Esse aqui é o Rainbow Six Siege e você precisa de um processador se você quiser empurrar uma taxa de quadros muito alta, que é o que a gente tá tendo aqui. Gameplay tá aí rodando na casa dos 400 quadros. Como é que eu vou fazer isso? Assim. Chegou, galera. Chegamos discreto. E já tem outro pra ter que derrubar. Oh, que coisa. Nossa, os meus tiros passando logo acima da cabeça do refém. Que a tropa de elite é o suduro de ruia, galera. Ihá! Ah, pelas costas? 36 tiros. Hora de recarregar? Será? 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 Vai. Vai dar tempo, vai dar tempo. Ainda hoje. Ai, e... fui. Vambora. Quis deslizar como se fosse o Apex. Hoje não. Da onde? Ali. Deu, tranquilo. Ela só quase morreu mais 6 vezes, pelas minhas contas. E baita taxa de quadros, hein? Mais de 300 o tempo todo. O frame time é uma linha completamente plana. Eu tô jogando um monitor de 144 Hz, mas tem 300 frames sendo gerados por esse sistema. Sobrou. Mais um jogo na característica do Warzone e também... do PUBG, este aqui é o Fortnite, game com mapa amplo, com muitos jogadores em ação ao mesmo tempo, é um desafio para processador, esse carinha adora dar uns stutterings, na última vez que eu testei, tá indo ok nessa descida aqui, ó, o uso da 3080 às vezes sobe acima de 70%, tá empurrando uma taxa de quadros muito alta, a gente tá jogando no épico, ó, 90%, olha, quem sabe a gente tá perdendo alguns frames, por causa da qualidade gráfica muito alta. Coisa a gente baixa ali pra dar uma testada. Cada jogo é um botão diferente. É por isso que eu dou um soco na cara do cavalo quando tô jogando Red Dead. Deixa eu até fazer o seguinte. Vou baixar a configuração só pra gente não ter dúvidas. Vou deixar ela no... alto. Alto, tá bom. É, não mudou... não, subiu um pouco a taxa de quadros. Gente, isso é alguém atirando. Ali. Ha! É, deve ser bot. Meu Deus, quantos tiros eu errei. Jogamos o que sabemos, Diego. Como é que estiloso isso aqui? Vou tentar matar ele com isso aqui. Cadê? Ha! Também deve ser bot.
sei lá, não sei. Eu não tenho certeza que é nome de jogador de bot, mas você tem bem cara de nome de bot. Não sei porque eu jogo no meio da tarde, no expediente de todo mundo, mas isso é o meu expediente. Bom, tá aí. Mais de 200 quadros. Muitos quadros. Eita, mano. É, achei que tinha alguém aqui, mas não tem ninguém não. Vamos lá jogar um último game. E pra fechar nosso teste, uma raidzinha em Valhalla. Então, toque o chifre, trombeta, essa coisa que você tem aí, vamos. Outra situação interessante para testar processador, é um jogo de mundo aberto, então bastante trabalho para CPU, bastante gente quebrando coisas, NPCs, porradaria. Ai. Nossa, matamos jogando o que sabemos, peraí. Oxi. Tá bom, nível de desempenho acima dos 80 frames, definitivamente. Olé! Esqueci o botão que bloqueia no Assassin's Creed. Fala. Olha, meio que esquiva. Peraí, não é esse, não é esse, não é Shift. Eu bati o botão do Windows. Bom, vamos lá para algumas impressões. Então, apesar de ser... O retrocesso para dois núcleos a menos é ruim em alguns cenários, mas realmente games não é um deles. Então, para jogos, e a Intel vem com essa justificativa aqui, para o gamer entusiasta, o Core i9 sai de um 10 núcleos para 8 núcleos, ele, na verdade, pode talvez ter mais performance em games tendo menos núcleos, porque se você busca uma frequência mais alta, a maior parte dos jogos vão lidar bem com octa-core. Então... é a justificativa deles, não é exatamente a minha favorita, eu definitivamente preferia que ele continuasse sendo um 10 núcleos e 20 threads, como era na geração passada, mas em termos práticos, para jogar, ele tá no patamar mais elevado de performance que a gente conhece. Então, vai ter análise completa, vocês vão ver ele brigando com o 5900X, você vai ver que tá cenários que o 5900X entrega mais performance, a AMD conseguiu tomar a dianteira, vai ter outro game, um game aqui ou ali que vai ser a Intel, que vai estar na frente. Então, é aquele cenário em que às vezes o pessoal briga mais para quem quer o melhor processador, se é AMD ou Intel. Sinceramente, eu bato o olho e vejo dois processadores com um nível mais alto de performance, com diferenças não tão relevantes assim em termos práticos, às vezes abaixo dos 10%. E o problema é que abaixo dos 10% também é uma estatística que atende pelas variações de performance deste cara aqui e o seu antecessor. Então, acaba fazendo muito mais sentido o 11900K em termos da atualização da plataforma. Então, essa geração vai ter suporte PCIe 4.0, já passa a ter suporte a novos recursos como Thunderbolt 4, USB 3.2, Gen 2x2. Ele tem evoluções da plataforma, está mais atualizado em tecnologias, mas em termos de quando você olha em evoluções geracionais, realmente, tirando o aumento do preço, são poucas especificações que você bate o olho e vê sendo melhores que as outras. E apesar de não ser uma novidade a gente recomendar um cooler de alto desempenho para plataformas entusiastas, definitivamente ter um bom sistema de resfriamento líquido vai ajudar esse processador a empurrar frequências bastante altas. Ele entregou o que a Intel prometeu. A gente teve um gameplay com todos os 8 núcleos a 5.1 GHz, as temperaturas não ficaram tão altas. Então você vai ver no passado que a gente já overclockou modelos Core i9 de geração anterior, Core i7 a 5 GHz, 5.1, mas cara, eles estavam batendo próximo de 100 graus. A evolução da microarquitetura está conseguindo fazer com que a gente tenha um processador de 8 núcleos a 5.1 em todos os núcleos e na casa de 70, não passando muito de 70 graus, claro, combinado, como eu disse, com um sistema de resfriamento bastante potente. Galera, para mais comparativos, vocês vão poder ver a batalha Intel e AMD e também a evolução desse modelo versus seu antecessor na nossa análise completa. Lá vai ter todos os gráficos comparando não apenas games, que é o que a gente viu aqui, mas também aplicações profissionais, testes sintéticos, tudo isso vai estar por lá.
e também mais alguns detalhes sobre essa diferença do Adaptive Boost Technology, alguns outros testes com alguns outros detalhes, vocês conferem tudo lá na review, que deve estar no ar no adrenaline.com.br. E a gente se vê numa próxima. Tchau, tchau!